Esse vídeo é um oferecimento de G2A. Compra e venda de jogos baratos é na G2A. Link na descrição, meus queridos. E fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um racha de velhos versus novos aqui no canal. Então já para tudo que você tá fazendo, se inscreva no canal e mete aquele dedão no like maroto pra fortalecer o corre, demorou? Manos, hoje nós estamos aqui com dois mitos da internet, que é o nosso parceiro Getaway Drive. Manda um salve aí, Geta. Salve galera, é isso aí, hoje a gente vai tirar um rachinho aí de, meu Deus do céu, de Ferrari 488 GTB, moleque, cê é louco. Cê é louco, o bagulho é doido. E o nosso parceiro Zanete, mano, de Huracan. Manda um salve aí, Zanete. E aí, galerinha, hoje estamos de Huracan aqui, vamos dar um... Vamos ganhar desse Impala aí, tudo tunado. Ah, mano, cê está ligado como é que funciona, mano, o velho versus novos. É o velho todo tunadão, tá ligado? Contra os novos aí, todo o estoque, todos os originais, tá ligado, né? Ninguém compra Ferrari 488 pra tunar na vida real e ninguém compra o Huracan na vida real pra tunar. Não sei, eu não tô lembrado. Você tá lembrado de alguém, Guetta? Rapaz, eu não vou falar aqui porque sempre tem um doido, né, velho? Às vezes deve você acha aí na internet, você pesquisar, com certeza acha um louco que fez alguma loucura dessa, mas não é normal não, velho. Não é normal não, né? Mas já Impala toda mão, você vê uns Impala diferente, né? É. Manos, ó, vambora então, puxa aí, vamos puxar lá pro rolezão. Manos, eu tô com um Impalão aqui, eu não fiz do Impala ainda. Nossa senhora, a Ferrari tá difícil, tiozão, se liga. Eita, eu acho que eu vou tomar a bucha nessa, hein, deixa eu ver aqui. E a Huracan tá difícil também, meu irmão. Coisa parece fácil pra mim, tanto a Ferrari quanto o Impala. Eita, pô, louco, deixa eu ver o Impalão aqui. Vê o Impala aí. Fácil. Tá fácil, mano. Passei não, manos. É lógico que eu não taquei um V12, né? No Impala. Eu coloquei um V8, né? Com sobrealimentado. Coloquei um sobrealimentado. Foi nem biturbo, né? Mas ficou top, mano. Eu acho que ficou da hora. Porque não adianta, né, mano? Eu também colocar um V12 aqui que vai ficar feio. Não fica bonito. Fica até o barulho, não. Não, Impala. Ô, você acredita que. O carro do Zanetti tá aparecendo fácil pra mim também. Eita, mano, vai ser cabuloso. Eu acho que eu acabei de tomar uma multa ali, hein. Acabou de tomar uma multa? Mano, lembrando a vocês que no canal tá empatado, Guetta. Eu acho que o Guetta não acompanha, não. Mas no canal tá empatado. Tá 3 pros velhos e 3 pro novo. Tá 3x3, mano. Tá ligado? Chevetão. Tem um Chevetão aqui que é o Escortinho 1600, ô Guetta. Passou o Cerol numa Lamborghini e numa Ferrari junto também, tá ligado? Tá maluco? Sério, meteu 417 km por hora, eu acho. Baguncei ele também, tá ligado? O bicho tá andando muito. E agora nós vamos botar o Impala pra ver de colé. Eu acho que o Impala vai pipocar, sei não, hein, mano. O Impala tem muito final. Ah, esse Impala aí, meu amigo. É, eu acho que a gente tá contando com a aceleração dos novos. É, dos novos, mas, ô, véi. Esse Impala aqui não tem nem injeção não, tio. O carburador aqui, cada acelerada é 2 litros que vai embora, você tá ligado, né? O tanque de combustível parece uma descarga. Redemoinho lá no tanque. É um redemoinho no tanque de combustível. Uai, o Zanetti empolgou? O que aconteceu com o Zanetti? É o medo de perder pro antigão aqui, Zanetti? É, pô, eu não entendi não. É o banheiro, a banheira deu medo nele aqui, rapaz. Eita, sei não, hein? Agora é o fluxo. E aí, vai rolar a buzinada ou é no 2, 3 e já? Dá uma buzinada aí, Guetta, dá uma buzinada. Vambora. Ó a traçãozona. Traçãozona traseira e os bichão já foi, vamos ver. Vamos ver quanto tempo eles vão segurar aí na frente. Eita, mano. Ó o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo. Nossa Senhora. Meu Deus. Essa Huracan aqui tá triste. Aí tá. Mano, 323 aqui, Guetta. Como é que tá aí? Rapaz, eu tô a 323 agora, né? Meu agora irmão, olha, velho. Vê oitão. Descendo a ladeira. Quantos quilômetros aí? Aqui eu achava que o Impala ia... 350. 350? 365, velho. 365. É, não pega mais não. 355... Que isso, mano? O Impalão vai reinar? Não é possível. É, aqui aconteceu aqui na subida. 330. Olha, não. Mano! Olha! Olha o que esse Impala tá arrumando aqui, velho!
Eu não achei que ele ia pegar isso tudo, não. Você lembra, Guetta? Na hora que eu tava tunando, eu falei, não vou nem botar V12 nesse negócio aqui, não. Porque o V12 tava bagunçado. Eu coloquei o V8, mano. Olha! Não é V10, não? Não. É, mano, 372 eu cheguei aqui. É, a Ferrari pegou no máximo 360 aqui, foi o top speed dela, não deu, mano. Não Ferrarizinho deu. Original tomou um pau, moleque. Eita, mano, vamos do daqui, que o daqui, é, eu acho que os integral sempre passam, eu acho que é por causa daqui a subida, né, velho? A subida aqui. Se reinar de novo o Impala, a gente faz uma relargada lá no final e vai até a rotatória, igual o lá no canal do Zóio, no seu canal, que agora eu prendi a rotatória, já era, tiozão. Agora que eu prendi a rotatória. Agora que eu prendi até a rotatória, nós vamos embora. Vamos lá, na buzinada. O Impala levou uma, hein, galera? Será que vai desempatar pros velhos? Vamos embora. Ó, olha os integral como é que sai. Não, a Ferrari é tração traseira, pô. É tração traseira? É. É, então é o... A Huracan é 4x4, né? A Huracan é integralzão. Olha, velho, a quarta do Impala, meu irmão. Se liga! Como é que o bicho vem? Eu vou ter que... Ah, tinha que ter ficado com o aventador, hein? Uia! Ai! Eita! Não deu. Eu tirei o pé ainda, mas não deu. Vambora, vamos ver se eu consigo pegar. Eu acho que eu não consigo pegar, não. Pega e tira o pé, não, né? Não, precisa não. Vai embora. É difícil de controlar o Impala aqui, velho. Cara, hein? Já a Ferrari aqui, ela tá em casa, velho. Ela é muito fácil de controlar, velho. Ué? Quantos quilômetros por hora vocês estão aí? Eu tô 3,4,4. Nossa, eu já tô 350, velho. Você tem noção? É louco. Bate mais que eu pra 330. Eu ainda vou pegar o Zanetti antes de acabar. Olha pra você ver. 360, mano, eu tô aqui. Se tá vindo. Olha o bicho vindo, moleque. Olha, 370, mano. Você é louco. Eu não achei que o Impala chegava isso tudo aqui, não, mano. Tá maluco. Aí eu aqui. Não peguei o Huracan ainda. Vamos fazer uma relargada aqui. Ó, mano, de arrancada não tem o que fazer, né, velho? De arrancada não tem o que fazer. Mas agora a gente vai ver de curva. Vamos ver as curvas cabulosas aí. Eu acho que... Tá ferrado. Hã? Agora você tá ferrado, Mike. Agora eu tô ferrado. Agora vai dar meme no canal, né, galera? E chovendo ainda. Chovendo ainda, sim. Que é pra ficar melhor. Eu tô em casa. Vambora. Nossa, mano. Agora ferrou, hein. Só vai dar o de lado. Mesmo sendo tração traseira, ela consegue arrancar junto com a Lamborghini. Ela dá um pulão na frente, mas... Muito boa. É, motorzão atrás, né, cara? Tem... É. A Huracan já ficou. A Huracan, ela é muito pata pra levantar a marcha, pra subir rotação. Oi! Meu irmão, pensa num pneu de quiabo misturado na manteiga, ô Guetta. Você é louco. E tá com pneu de corrida aí mesmo? Eu tô com pneu de corrida. Não, se eu tivesse com o pneu original aqui, eu não tava na pista ainda, não. Eu ia nem sair do lugar, né? Tinha ficado parado. Eita, nós! Tomou um X da Huracan. Tomei um Xzinho já. Eu vou ter que jogar marcha alta aqui, eu mano. Eu acho que eu vou ir até lá sem tirar o acelerador, hein? Eu também. Até agora eu não tirei o pé do acelerador aqui, mano. Tô moendo. Oi! Aí, ó. Já deu uma batidinha. É, eu matei uma família ali. Já tô de sétima marcha aqui, ó. 354 e... Eu tava 354 quando você falou. Você adivinhou a minha velocidade, você acredita? Caraca. Nunca mais. Nunca mais. Ó, não precisa nem frear pra fazer curva. Aqui também não, hein? É, ele passou eu na curva. Ah, eu tô com Impala, né, gente? É um rodo ambulante isso aqui. Uma banheirona. É um tijolo, né? É um tijolo. É, mano, eu acho... Eu tô tentando jogar o meu melhor aqui, tá ligado? Eu acho que eu não pego, não. Eu queria ver você dirigindo de verdade esse Impala nessa velocidade. Não tem cabimento, não, não. É doido. O carro aí passou de 110, Deus o livre, não tem quem segura. Deu até uma buzinadinha. 370, hein? Calma que já tem a curva. Já tem a curva.
Eu cheguei a ver a Ferrari aqui agora. Olha o bicho vindo, moleque. Eita, não se empolga não. Falei que tinha curva. Bora, boi. Eita, o Huracan foi junto. É, essa tinha que ter dado uma freadinha. Foro pro mato? Eu não cheguei a bater não, mas o nosso amigo Zanetti chegou a virar amigo íntimo da árvore ali, tiozão. Que isso. Mal bom que eu passei. Tô falando pra vocês que eu saí com o carro nesse negócio aí, a Ferrari deu uma pulada, velho. Foi coisa de filme, viu? Eu fiz até a curva bem ali, mas não tem como pegar essa Ferrari Guetta, não. Tem não. Ó. É louco. E nessa reta aqui, mesmo que eu viesse te acompanhando, você ia me passar. Ô Guetta, show de bola, mano. Que rolezão, mano. Que rolê. Manos, é isso aí, velho. O em critério de velô, né, ô Guetta? Foi o Impala, antigaço aí, levou. Mas em critério, mano, de aerodinâmica aí, de curva, não tem o que fazer, não. A Ferrari reinou. A Huracan até não também tem como fez... comparar, né, cara? Oi, Guetta. Tem nem como comparar, cara. A Ferrari, ela foi feita pra curva e tal, essas coisas. E ela, tipo... Ela tá no limite dela. Já o Impala, ele tá extrapolando muito o limite em tá correndo isso tudo. Ele não foi feito pra isso. Já a Ferrari foi feita pra isso, tá ligado? É, com certeza. Tanto mano. Que os novos tão originais. Mas o Impalão ganhou, né? Que a... O intuito do vídeo era a reta, né? Então era o Impala tá andando muito mais aí. O motor dele. Se o motor dele tivesse na Ferrari aqui, a história ia mudar. É, a história ia mudar. V8 cabulou. Manos, a gente vai ficando por aqui. Lembrando que o canal do Guetta, o canal do Zanetti, tá na descrição. Corre lá e fala que veio pelo Careca, demorou? Manos, tamo junto, vou ficando por aqui. Um forte abraço pra vocês e falou!